Que ódio, mano. Vou iniciar do melhor jeito possível. Eu sou monobola, sofro bullying na escola, todo mundo me ignora. Né? Nova carreira, começamos. Espero que esse canal seja ótimo.
se inscreve aí, na moral. E comentem coisas. Ó, eu vou... Era pra ser um vídeo mostrando minha conta, né? Mas eu falei mais do que eu mostrei. Eu vou mostrar umas coisas pra vocês. Minhas frutas. Meus acessórios. Minhas armas. Minhas espadas. Parte 2 se quiserem. Como eu posso iniciar? Vou iniciar do melhor jeito possível. Eu sou Monobala, sofro bullying na escola. Passei um vídeo mostrando minha conta, né? Mas eu falei mais do que eu mostrei. Eu vou mostrar umas coisas pra vocês. Minhas frutas.
Agora que eu percebi que eu tava o vídeo todo gravando sem vocês me escutar. Eu sou muito lerdo, cara. E eu vou